Fala galera! Olha nós, nós aqui de novo. Beleza. Sem bicicleta agora, Zorro. Agora pois vamos falar é. do Sou Jovem. Sou jovem. Não como você, como eu. <laughs> então vamos é, contar é. pra galera aí o que, que é o Sou Jovem. Antes, né? Temos que contar um pouquinho a história, como é que nasceu isso, é, né, Zorro? É a gente trabalha aqui, a gente ama a bicicleta e amamos a, também, a, acima de tudo, o próprio ciclismo, né? A gente sempre tá. Comentando e competindo, falando sobre as provas, competindo também, né? né? Acompanhando mas a... as corridas, né? Acompanhando as corridas e vendo, a gente sempre conversando, né? É. Sobre o Depô, o Pogat, o Renco... O, o Pidcock, o VanArte, é. né? As motos que a gente vê. Aí. Isso. A gente sempre conversando assim, né? Principalmente acho que o... nos últimos anos aí, esse ano não tanto né? para o VanArte, mas se a gente pegar nos últimos três anos, o Van Art, o Van Der Poel e o, e o Pidcock, aquela marca deles, né? De começando a temporada lá no Clos, né, Isso. dominando os dois... Né, os Bem três. No começo da temporada Desde... já com ritmo é. alto, assim, Sim. né? A prova é. curta com ritmo muito alto. É. E então... chamou um pouco a atenção da gente, a gente discutindo que a, a gente enxerga que a preparação deles é muito mais na corrida do que propriamente nos treinos, né? Isso, muita prova, né? Ah, prova, prova, né? pegar ritmo, ah, pegar ritmo e tal. Costumar né? o sofrimento, né? Costumar com o sofrimento, acho que eu acho que tem as duas, até tanto sofrimento físico quanto até o psicológico, né? O cara compete ah, com tanto que para ele, é, né, com fica uma, uma coisa bem natural, bem solta, né, bem. Sim. O momento que a gente tem de largar uma prova cedo no frio, ele já não tem mais. Não tá nem aí, <laughs> já sabe tudo, né? É. Então a gente vendo isso, pensando nisso e a gente discutindo bastante, como é que iam ser, como é que é o por que os nossos atletas eventualmente não tem a mesma performance, né? E principalmente e a gente até comentava assim, a, atletas brasileiros que pegam, vão correr lá fora, muitos assim, né, a gente principalmente o mountain bike, que é um que a gente acompanha bastante. É. Eles vão lá, competem e voltam. Isso a maioria o Avancine, né? É, um, é diferente. Ele ficou temporadas, né? ficou fora, temporadas. Né? Mas a maioria vai, corre Copa do Mundo, Sim. duas ou três etapas, quando Sim. coincide as datas, Sim. volta, vai, corre mundial, volta. E acho, né? Não, nem, a gente nem está julgando a performance de cada um, tal? Não, sem desmerecer ninguém, né? né? Cada Mas um faz o, o é. que consegue fazer, Mas a gente, Mas sabe a gente tá é. até assim, ah, será? A gente se pergunta, será que essa questão do Avancini é, dele ter ficado a temporada lá, não ratifica essa coisa que a gente está pensando. Quer dizer, ele está mais próximo de uma região que tem muitas provas, muita coisa. Então o Avancini teve muito mais oportunidade de competir mais, Isso. em mais alto nível. Competir mais em mais alto nível. Isso. E os outros brasileiros, menos, competir menos em alto nível. Né? tá certo com menos competitividade e tal e tudo mais né isso. então a gente sempre se perguntando então a gente criou né uma mentalidade nossa interna aqui de que esse é hoje é o diferencial do ciclismo passa por isso né isso. Tá certo no nível alto é correr bastante provas de alto nível é isso Sim. que vai fazer o cara chegar no nível alto Sim. isso fez com que a gente quisesse experimentar né então a gente vem pensando a Há vários anos, a gente, desde o ano passado, a gente querendo, pensando em, em, com os nossos atletas ali, né? Do projeto do Valmor, então para quem não conhece, o Valmor tem um projeto que pegou aí a meninada desde cedo, desde os 13, 14, 15 anos e vem ensinando né, a técnica de técnica e tal. E competem. A gente, isso, competem aqui no Brasil, só que a gente vem pensando, pô, vamos tentar fazer alguma coisa diferente com eles, né? Pensar alguma coisa assim. A gente estava procurando daí um local que eles pudessem ficar lá fora, uma estrutura, mas a gente sempre pensando voltado no mountain bike, Sim. né? Uma estrutura, ah. algum local que eles pudessem ficar com provas próximas, que pudesse correr assim com mais frequência, Sim. né? Aí o universo conspirou a nosso favor, janeiro descendo, a primeira semana de janeiro. Isso. Eu lembro até que no dia, eu tinha esquecido que, ti, que o Cláudio estava vindo, né? O Cláudio de Eggs, Dieg, né? Para quem não tem acompanhado, ele é técnico da antiga equipe Memorial, durou, durou 20 anos, eu acho, e hoje é a equipe Sou Santos. Era Memorial Santos, agora é Sou Santos. É, o Cláudio veio de carro de São Paulo para cá só para falar comigo e já ir embora no outro dia, porque ele Isso. tinha uma outra prova, né? Isso, é. E eu tinha esquecido, mas enfim, você me falou de manhã, eu falei, putz, tinha até esquecido. Aí o Cláudio chegou, achei que a... Ah, a conversa vai ser uma horinha ali, tá tudo certo. Nós ficar a tarde inteira conversando, né? É quase até a noite, né, é, cara? Sim, sobre ciclismo, bike, ciclismo, tudo e tal. Ele contando um monte de história que em, momentos, em outros momentos a gente vai poder contar aqui e é. tal. Mas foi bastante, foi legal a química, né? E dentro da, da conversa, né, além de... Ele saiu daqui com o patrocínio da Sou e virou a equipe Soul Santos, isso. né? É, no meio da conversa ele contou pra gente a história que já ali na, um pouco antes da pandemia ele tinha feito um projeto junto com, a, com o Santos e com a Memorial, só da equipe de feminina equipe lá. Feminina. Na, Bélgica. na Bélgica. É. É. E aí isso chamou a atenção, eu quis provo provoquei ele, como é que é, como é que deixa de ser, querendo arrumar uma vaga pro Vini, né? Isso. Nosso atleta de mountain bike, a galera aí deve conhecer, para colocar no esquema de treinar lá na, na Europa, né? Pois é, ficar um, alguns meses lá, né? Não Sim. como a gente falou agora, que geralmente o pessoal faz, vai lá, compete e volta. A gente queria Sim. que o Vini ficasse por uma temporada lá, Sim. corresse bastante prova para ver se o nível é, dele iria aumentar um pouco. Aí deu certo, né? Ele indicou um cara que já tem há muito tempo lá, um argentino que tem uma equipe lá que lida é, com o Júnior, né? Trabalha com isso há alguns anos, alguns, lá fora né? Lá, né? Alguns anos, tem um, um valor que você tem que pagar para entrar na equipe, né? É, a gente pagou para o Vini ir para lá. Aí foi correr ciclismo, né? Que aí, aquela no... aí a gente vem com aquela mentalidade assim: ó, vamos pegar principalmente o Pidcock e o, e o Van Der Poel, né? Correndo ciclocloro, ciclo, eu falando tudo errado. Ciclocross, cic, ciclismo. E os caras vão para o mountain bike, estão sempre é. muito forte. Então essa mescla né, de uma, uma modalidade com outra, o importante está tendo competido em alto nível, e leva o atleta. Então a gente achou que o Vini era, ia ser legal para ele. E até a gente tinha conversado com o chefe lá da equipe que ia ter uma janelinha para ele fazer umas provas de mountain isso, bike. Isso, né? E aí, mais uma vez, essa, isso que aconteceu, veio colocar mais uma, ó, acho que é o que vocês pensam, né? Aquilo que a gente pensava antes, que a gente viu o Avancini, achou que ajudava, né? Tá lá no meio. Sim. Aí o Vini, em três meses, veio também dar mais um, ó, talvez vocês estejam certos É porque ano passado teve Copa do Mundo etapa da Copa do Mundo que ele correu ficou na lá fora né setenta mais ou menos para abrir um parênteses, ano passado é. o Vini foi eu, eu, eu mandei ele para lá para fora ficou um mês lá correu Isso, correu umas quatro ou cinco provas e né cor, um quatro mês. provas quatro. É, uma cada final de semana e aí agora esse ano ele foi lá né fez esses três meses depois, correu um monte de prova de ciclismo Sim, né praticamente dez meses ele correu lá foi né? evoluindo ali né nele ele mesmo sem perceber muito Aí foi para uma prova de mountain bike. Lá na Bélgica, uma regional, ficou em primeiro. Certo. Aí ele mesmo não sabia. Ah, não sei, eu não conheço os competidores, não sei se a prova era fraca, ou, né? Mas ganhou, beleza. No outro, depois de 15 dias, ele foi correr uma etapa da Copa do Mundo, certo? E ficou em 12º lugar. É, um minuto e pouquinho ali do pódio, Sim. né? Sim. Então isso, para mim, ó, foram três meses de treinamento integral. Fo né, treinamento forte, focado, baseado em várias provas né? Sim. e que deu uma, já deu uma mudada no, no, no jeito dele né, ne, ne, nesse, nesse é, primeiro pra momento. até para frisar né? assim: o Vini é um cara que é extremamente técnico no mountain bike, na trilha, assim como todo o pessoal da escolinha, da escolinha do Valmor. Quem acompanha sabe que eles são muito técnicos. Né? Só que esses três meses correndo ciclismo lá, a gente tem a impressão que deu mais motor para ele. Então, no ciclismo, você está ali no pelotão, você uma hora ou outra você sobra, você não quer sobrar, você pega de novo. Então aquilo de ficar insistindo, você acaba extrapolando seu ritmo muito mais facilmente do que no mountain bike, onde a galera larga. Você, se não tiver no primeiro grupo, você acaba colocando seu ritmo, você faz a prova no seu ritmo. E no ciclismo não, você acaba tendo que andar no ritmo dos outros por mais tempo. E também no ciclismo tem uma infinidade de provas lá, né? O calendário é mais completo do que no mountain bike. Então a gente sabe que essa parte do ciclismo acaba fazendo o cara aumentar o nível dele, né? então daí, daí deu mais vontade da gente realmente aumentar essa questão desse projeto, né? É. Aí a gente então eu tava, já vinha conversando com o Cláudio, né, sobre uma possibilidade de, no futuro a gente fazer alguma coisa em conjunto, né? Isso. Aí eu nós digo ah, ó, quanto é que é para montar uma equipe lá fora, né, de ciclismo tal e tudo mais. E aí o Cláudio dois meses atrás acho que é, não meses. mais do que isso, Sim. né? Mas nós é uma reunião apresentou orçamento eu falei cara vamos já fazer e que era o ano que vem essa turma correndo lá, né? Isso. E aí nós resolvemos criar o Sou Jovem, né? É, que aí tá aqui, né? Vocês verem é anexado o regulamento, é, a ficha de inscrição, então vocês podem já lê quem tá apto, quem não tá, vamos resumir um pouquinho, né, Zorzo. Meninos de 23, sub 23, 23 para baixo. Meninas 25 para baixo, tá? Idade mínima 18 anos, sendo completados agora em 2024, tá certo? Até, para exemplificar, assim, né? Esse limite da idade é para você conseguir entrar no projeto e usufruir da Sub-23 lá fora. Isso, né? isso. Se você tiver no final da Sub-23 agora, você vai chegar lá no ano que vem na Elite e a gente vai estar com a equipe Sub. Isso. Então... então, aí não, não vai se encaixar lá no projeto. Então, a ideia é, é, é essa, né? Nós vamos fazer criar uma equipe que vão ser cinco homens e cinco mulheres. Isso. Tá sendo que... Pelo menos um homem e uma mulher, atletas é, mais voltados para o mountain bike, que Isso. querem ser profissionais e querem correr mountain bike. Isso. Tá Até para quem, quem é, quiser fazer a parte do mountain bike, vai ter que passar pela seleção, conforme o pessoal do ciclismo também vai passar. Tá? E lá fora vai correr ciclismo também. Então não vai ninguém lá só para correr mountain bike. Vai participar dos dois, mas vai ter um calendário diferenciado, incluindo algumas provas, as principais de mountain bike lá fora. Isso aí vai ter toda uma comissão técnica, Isso. né? Que vai dirigir a equipe e vai dar os rumos, os rumos da equipe. Mas a gente, né, então criando, iniciando esse projeto, essa faixa etária, é, o que, que é o projeto? A equipe vai correr lá na Bélgica, vai morar na Bélgica, né? Isso aí abrindo parênteses né porque a Bélgica a, logisticamente onde está onde localizada a região que a gente escolheu que é a região ali de Flanders né tem muita prova pessoal. muita prova Nossa. né de alto nível né então provas de competitividade próximo da França Holanda também então não é, prova é divisa com a França né então tem, perto da It... é muito perto da França muito perto da Holanda mas também próximo ao norte da Itália é, próximo à Suíça, então, é, num raio não muito longo, você consegue ir para vários eventos e, e conseguir ter esse ritmo de prova que a gente acredita que possa ser o diferencial. Que a gente vai então botar à prova toda essa nossa ideia de que a gente acha que pode é. funcionar. né? Então, a Bélgica foi por esse motivo. É, ainda para ajudar a qualificar a Bélgica, o próprio Cláudio, né? Que o Cláudio, para quem não conhece, como você já falou, ele é o, o chefe da equipe de Santos. Ele é o técnico da equipe para ciclismo do Brasil, Isso. né? Inclusive tá lá na Paralimpíada agora, é, foi no momento. Essa semana. Então é um cara que tem muita experiência, tem muita visão. E contou para gente, ó. A seleção da Austrália e dos Estados Unidos tem um projeto parecido. Só que não, não é uma equipe específica, é seleção do país. É. E eles tinham, e era, em, era na Itália, Itália né? era em outros lugares, e eles levaram agora para a Bélgica. E emblematicamente falando, né, ele também contou para gente que o Armstrong, quando foi para a Europa, foi lá para a Bélgica, para essa região, até morava num trailer, morava um trailer lá né? e tal, onde ele começou a carreira dele na Europa e começou a desenvolver. Então a gente vê que é, grandes nomes aí do ciclismo e grandes seleções que não são, né, da Europa acabam se deslocando para a Europa e, né, colocando assim a Bélgica como um roteiro para essas pessoas iniciarem as, as devidas carreiras. Então acho que a gente não está indo só no achismo, a gente está, né, tendo bom um bom acompanhamento, né, e tal e tudo mais. Para a galera entender lá fora, vai ser a equipe Sol Santos, Isso, né? A equipe brasileira é a equipe com brasileiro. Brasileira, né? com brasileiro correndo lá na Europa né? é, esse é o início de um trabalho até assim a seleção todo o processo que começa agora e vai terminar lá em novembro né com uma competição e com um teste físico de, né e, e tal técnico né e tudo mais é, lá é, no, no, no final da, da, da avaliação de repente nós vamos escolher 5 e cinco mas de repente vão ter 20 e 20 né E aí eu quero dizer para vocês assim venham são 5 e 5 que vão mas é, nós vamos escolher eventualmente outros valores a gente vai continuar mantendo na equipe Isso. aqui no Brasil né porque aqui, né? porque não é um projeto de um ano gente é um projeto que a gente quer para ir para ficar e não voltar mais, né? Tá é. certo. Mas assim, né, Zorzo? É uma estrutura, né? Uma, estrutura, né, uma equipe é, sub-23, né? 23 mas com toda estrutura profissional. Profissional. Né? Vai ter mecânico, é. vai ter bike de treino, é. bike de corrida. Então vão ser apresentados, né, Os chefes da equipe, o Cláudio, o Arthur, que já tem experiência Sim. com a equipe de Santos e já fizeram uma temporada com a equipe feminina lá fora. Né? Então, eles têm toda essa experiência e bagagem de anos no ciclismo. O Ronaldo, como chefe da, da, da parte física, né? técnica e física, toda uma, uma equipe médica, uma equipe também, médica psicólogos. com psicólogos e médicos que são de um convênio que já apoia a equipe de Santos. Então, vão estar tá apoiando para dar todo, além de participarem do processo de seleção, vão continuar depois dando todo o apoio durante todo esse, esse trajeto. Né, que a equipe vai ter aos, aos atletas, né? então é uma estrutura toda profissional, lá nós vamos ter mecânico, vamos ter é, bike para treino, bike para corrida, vamos ter é, os carros à disposição para fazer toda a operação logística da, dos atletas para irem para as corridas. É só é, para muita gente, né pessoal? Sim, então, então toda estrutura que realmente nem aqui no Brasil existe, né? Tá certo? Eu não, não tem nenhuma equipe permanente assim, né? Tá certo? Então nós estamos estamos fazendo é, até, né? Tenho orgulho de estar fazendo esse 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 lançamento. Quero convidar todo mundo, né? Que venham ajudar a gente, né? Então assim você que eventualmente não é uma, não é uma pessoa que está qualificada para entrar mas como é que vocês podem apoiar a gente? Curte, compartilha, né, comenta aí com a gente. Eu acho que é, né, a gente ama a bike, a gente ama o ciclismo, a gente quer fazer que o esporte cresça. Eu acho que o esporte é vida, o esporte é o que vai revolucionar né, o, o, o mundo como num todo. E a gente que está nisso, acho que a gente tem que ajudar a realmente a, a isso a crescer. Então não é nem não é nem pedindo dinheiro nem nada, né? Apoie, vamos, vamos comentar, vamos mostrar para os outros, vamos compartilhar, com que mais empresas, mais pessoas possam vir com a gente nesse caminho, né? Agregar, né? Agregar e competidores e tudo mais e que o nosso espor, esporte cresça de fato. Eu acho que nenhuma empresa, eu pelo menos estou desde 2010 no, nesse ramo. De 2010 para nunca vi nada parecido. Não. É, já escutei falarem lá do seu Bruno Caloi, que foi um, uma pessoa muito importante. Eu não tive a honra de conhecê-lo. Muita gente fala, mas alguns já falaram. Não, ele já fez alguma coisa. Mas desse isso aqui que vocês estão fazendo é, é inclusive, é Bélgica, realmente mas não por um tempo tão longo. Não né? era Sim. uma temporada inteira, né? Eram algumas provas que fazia também Sim. e voltava. Então, galera, tá aí. Sou jovem, regulamento em mãos, é, aos participantes, boa sorte, né? Sim. Tá certo? E a galera, vamos torcer, vamos acompanhar, vamos fazer nosso porte crescer, beleza? Sim. Valeu, galera. Valeu, obrigado. obrigado. Valeu.